Olá pessoal, muito bom dia! Bom dia aqui na nossa live, nossa aula diária, 8h12 agora. Ei, ei, já foi melhor, Conrado? 8h12. Quero falar aqui sobre uma estratégia de vendas que um mentorado meu usou e tá dando muito certo. Muito certo, muito certo. Então vamos lá, algumas lições de negócios aqui. Primeira coisa é, o público, tem a questão dos nove públicos, né? Não sei se você já viu a aula aqui, mas uma das coisas que eu ensino é uma técnica dos nove públicos. O que é isso? São os nove públicos que você tem na sua empresa, qualquer um tem na empresa, qualquer um. Todos vocês têm os nove públicos, tá? Quais são esses nove públicos? Vamos dar uma revisada dos nove públicos? Então, o primeiro público é o desconhecido, aquele cara que, cara, ele não te conhece, você ele não sabe quem é você, então esse é o desconhecido, é o 99% que não comprou de você, é o cara que está lá fora, ele não te conhece. E se ele não te conhece, ele não confia em você. Se ele não confia, é muito mais difícil ele comprar de você, o atrito na venda é muito maior. Então, beleza, tem um desconhecido. O segundo público é o público que se transforma em seguidor. Então ele passa a seguir o seu Instagram. Use muito o Instagram, use muito, use e abuse do Instagram. Use e abuse. Instagram hoje é uma baita ferramenta de vendas. Tô começando a testar o TikTok. Tô lá, né? Vocês viram o vídeo que eu gravei, tipo, cara, que zona, como é que funciona esse negócio aqui? Mas eu tô lá, né? Tô vendo como é que funciona. Mas o Instagram é uma baita ferramenta. Cara, uma baita ferramenta. Baita ferramenta. Regra do jogo número 134, é isso aí. E depois vem o seguidor, que é a pessoa que segue o seu conteúdo nas mídias sociais. Use e abuse, use. Mas não é mídia social que nem panfleto digital, não, tá? Não é mídia social que nem panfleto. O que é panfleto digital? É você ficar colocando post que nem você distribuiria panfleto no sinal. Isso é panfletagem digital. Cara, isso aí não funciona. Não engaja. Mídia social é vida real. A pessoa quer ver você, quer saber a sua opinião sobre as coisas, quer que você grava vídeo, você mostra a sua loja, a sua clínica. Vida social é vida real. Então é isso que você vai fazer. Não é panfletagem digital. Então é o seguidor, a pessoa que segue as suas ideias. Depois disso vem o lead, ou contato, né? Um lead ou um contato, que é a pessoa que deixa o contato dela com você, ok? Deixa o contato dela com você. E existem dois tipos de leads. O lead, simplesmente que você coloca lá um e-book para ele baixar, ele baixa o e-book. E o outro lead é o que a gente chama de levantada de mão, que é a pessoa que fala o seguinte: eu quero saber mais sobre o seu produto, liga para mim, entra em contato comigo. Isso é uma levantada de mão. É o cara que está pedindo um contato, ok? Esse lead é importantíssimo, ele é quentíssimo. Então é levantada de mão. Então tem o lead. Depois disso, é o público que se torna um quase cliente. Quase cliente. É aquela pessoa que está ali decidindo se compra de você ou não. Esse é o quase cliente, tá bom? Então escreve aí. Quase cliente está decidindo comprar de você ou não. Esse quase cliente, uma das técnicas que você pode usar é pedir indicações de outras pessoas para esse quase cliente, para ele ter desconto. Tá bom? Então você vai oferecer para ele o seguinte: cara, você tem aí 10 pessoas para me indicar para você ganhar desconto? Então isso é uma técnica importante. Você pode fazer isso com o teu quase cliente ou com o teu cliente, a gente vai chegar lá depois. Então o quinto público é o indicado, ok? Indicado. Gabi Psicoach, que legal tua presença aqui. Então é o indicado, tá? Então uma das maneiras de você vender é quando você está vendendo para alguém, você já sabe que você pode dar um desconto, mas ele primeiro tem que dar alguma coisa para você, que é indicação de outras pessoas, tá bom? Indicação de outros, bom, vou contar daqui a pouco uma mentorada minha que usou essa estratégia aí, deu muito certo. Então, o quinto público aqui é o indicado, quem veio por indicação de alguém, legal? O sexto público é o cliente de primeira compra, ou seja, o quase cliente comprou, então ele se transformou num cliente de primeira compra. Cliente de primeira compra
é o sujeito que comprou uma vez só. Provavelmente ele comprou um ticket médio mais baixo e deu um trabalho danado para comprar. Isso quer dizer o quê? Que você tem que fazer outras vendas para ele. Você tem que fazer upsell, você tem que transformá-lo num sétimo público, que é o cliente recorrente, que é a pessoa que comprou duas vezes ou mais de você. Tem que ter um processo, uma régua de relacionamento para isso. Régua de relacionamento, legal? E o oitavo público, são nove, o oitavo público é o não cliente. Como assim não cliente? Lembra do quase cliente? Ou ele comprou ou ele não comprou. Se ele comprou, ele se transformou em cliente de primeira compra. Se ele não comprou, ele virou um não cliente. O não cliente é super importante, sabe por quê? Porque você vai perguntar para ele o seguinte: não cliente, por que você não comprou de mim? Por que você não comprou de mim? E isso daí vai revelar as objeções. Tem muita gente que está saindo de quase cliente e indo para não cliente por algum motivo que você não sabe qual é. Você tem que eliminar esse motivo. Você tem que descobrir as objeções. Exatamente, Bárbara. Você descobre as objeções, tem que descobrir, tem que perguntar por que você não comprou de mim. Descobre as objeções e pergunta para quem comprou de você por que você comprou de mim, para o teu cliente de primeira compra. Porque se você descobre por que você comprou de mim, você fortalece o que a gente chama de ponto de valor, que é aquilo que valorizou o produto a ponto do cliente comprar de você. Porque lembra? Quando o valor passa do preço, o preço está aqui embaixo, o valor está aqui em cima, a pessoa compra. O que é valor mesmo? Até quanto eu pagaria nesse produto ou serviço? E preço é quanto que de fato eu vou pagar, que é a etiqueta. Então o valor sobe. Quando você fortalece pontos de valor e não deixa que o valor caia, ou seja, mata as objeções, o que acontece? Você segura o valor lá em cima e não deixa que ele caia. Isso faz com que ele fique maior do que o preço, a pessoa compra. Gatilhos mentais aumentam o valor, quebra de objeções, segura valor lá em cima. E isso tem que ser um processo. Isso é uma coisa chamada playbook. Playbook significa o quê? Fico sem jeito de perguntar, deixando dinheiro na mesa. Sempre que você fica com vergonha, sem jeito, medo, você deixa dinheiro na mesa. Simples assim. Quanto dinheiro você quer deixar na mesa? A quantidade de medos e vergonhas que você tem. Entendeu? Então, perca a vergonha. Não seja sem vergonha, mas perca a vergonha. Ok? Ou seja, também, sei lá. Então, imagina o seguinte. Você vai aumentar o valor e não vai deixar que ele diminua. E você vai descobrir por que a pessoa compra, que são os pontos de valor dela, e por que ela não compra, que é o não cliente, que são as objeções. Tudo bem? Legal? E aí você descobre o que faz ela comprar e o que faz ela não comprar. Fortalece o que ela, o que faz ela comprar, e enfraquece aquilo que faz ela não comprar. Legal. E então a gente está aqui com os oito públicos já, eu falei de oito. E o último público é o ex-cliente, que é aquele sujeito que comprou de você há muito tempo e não comprou mais de você. Se eu vou ensinar isso na imersão, sim, a imersão inteira é outro conteúdo, tá? Outro conteúdo, eu estou fazendo do zero. A imersão inteira é para explicar para você o que fazer com cada um desses públicos. Cara, é outra coisa, é outra imersão, tá? A imersão como você conheceu foi a passada e ela nunca mais vai voltar, porque a partir dessa imersão o conteúdo é só nove públicos. Nove públicos. Então vamos lá, legal. Então esses são os nove públicos. Vamos revisar? Desconhecido, que é aquele cara que você tem mais trabalho para conquistar, para trazer esse cara, ok? É mais trabalho. Legal. Segundo, você tem o seguidor, que é quem segue as suas mídias sociais, conteúdo da mídia social. Depois você tem o lead, que é o sujeito que deixa um contato com você. Legal? O ideal é que ele seja levantado de mão, entre em contato comigo. Depois você tem o quase cliente, que é quem está quase comprando. Depois você tem o indicado, que é quem foi indicado por alguém. Você tem o não cliente, que é quem não comprou, quase cliente virou não cliente. Você tem o cliente de primeira compra, que é o cara que comprou de fato. Depois disso você tem o cliente recorrente, que é quem comprou duas vezes ou mais. E depois você tem o ex-cliente, que é quem, fala um tempão, ele não compra mais. Ele já comprou em algum momento, mas ele não compra mais de você agora. Você tem que resgatá-lo. Para cada um desses públicos existe um funil de vendas. Begar tem plantas, acabei de ler sua mensagem. Parabéns por ter montado sua empresa e obrigado pelas palavras, tá bom? E com isso daí, você tem que ter
um tipo de ação para cada público. Vamos falar aqui de uma ação para um público que é o cliente ou de primeira compra ou o cliente recorrente. Como é que você vai fazer? Vai fazer o seguinte, ó, escola projeto interativo, Conrado, estou ganhando clientes, incrível, você vê, funciona, né? Eita, funciona. Você vai fazer o seguinte, tem um mentorado meu, eu dou mentoria para empresas, né? Cara, já, acho que eu já dei umas mentoria para umas 500 empresas, ou mais, não, mais, acho que mais, até mais de 500 empresas, de empresários, né? E que, mentoria é o seguinte, pessoa senta na minha frente, online agora, né? E eu vou falar, ó, faz isso, tira isso, cria isso daqui, faz isso daqui, tira isso, ó, a cópia é essa, a direção é essa, pega esse público, isso aqui não tá dando dinheiro pra você, vai por aqui, vai por ali, tá? Então, isso daí é a mentoria, tá? Mentoria, é a mentoria que eu dou, tá? Mas tô aqui falando da mentoria não. Então, imagina o seguinte, uma mentorada minha, um casal na realidade, eles têm uma clínica de estética. O que que eles fizeram? Que a gente criou de estratégia pra eles. Clínica de estética agora tá, né? Tá, agora já, acho que já abriu uma parte já para algum serviço, não sei como é que tá, mas aí tem que fazer toda a higienização e eles não estavam conseguindo novos clientes. Então o que que ele fez? Ele fez o seguinte: falei, cara, você vai fazer o seguinte, você vai ligar, cara, anota isso, hein? Anota isso. Você vai ligar para os seus clientes. Você vai ligar para os seus clientes. Os clientes que você tem. Eu perguntei, vocês têm muito cliente? Nossa, muito. Legal. Então você vai ligar para os seus clientes. Muito é tipo 200, 300, 500 clientes. Você vai ligar para os clientes e você vai falar o seguinte para ele. Cliente, você gostaria de 40% de desconto no seu próximo preenchimento? Preenchimento, botox, preenchimento. Você gostaria de 40%? De desconto no seu próximo preenchimento? Aí o cara falou, sim, gostaria. Gente, mais alguém que fala de Bolsonaro, fala de fora Bolsonaro, fica Bolsonaro, bom traidor, qualquer coisa parecida com isso, eu vou banir, tá? Aqui não é pra conversar disso, senão vai virar uma discussão política isso daqui, tá bom? Então, sem Bolsonaro, Moro, sei lá quem mais, tá? Tô nem olhando pra isso daí. Quer dizer, tô olhando sim, mas assim, né? Cara, vou embora ou não vou desse país, né? Tô assim, né? Mas não vou não, acho que... Ou vou, né? Bom, sei lá, vai. Porque essa é uma decisão complexa. O Brasil é difícil. Então vamos lá. Olha só. Você pode ligar pros seus clientes e você vai perguntar o seguinte. Você gostaria de... ganhar 40% no seu próximo preenchimento, que pode ser daqui... Fica, Conrado, obrigado. No seu próximo preenchimento, que pode ser daqui a 6 meses, daqui a 3 meses, mas você vai fazer de qualquer maneira. Então, você gostaria de ganhar esses 40%? Cara, sem ter que vir aqui agora, sem pagar nada agora, você gostaria? Pô, gostaria. Legal. Então, você vai fazer o seguinte... Você vai me indicar 10 amigas, no caso mulheres, né? Para 10 amigas suas, em que nós vamos presenteá-las em seu nome com um peeling de diamante. Eu perguntei para eles, qual é o serviço que você pode dar de graça para pessoas que quiserem? Você pode dar de graça. Qual o serviço? Aí eles pensaram, peeling de diamante a gente pode dar, legal, então você vai fazer isso. Então você vai dar de graça um peeling de diamante, legal. Aí eles ligaram para os clientes deles e falaram, olha, se você me indicar 10 amigas, eu vou dar um peeling de diamante para essas 10 amigas que você me indicou, elas têm que vir aqui, obviamente, e você vai ganhar 40% de desconto no seu próximo preenchimento. Nossa, maravilha! Você vai dar um pin de diamante, dar de graça, não é pago, não é desconto, é dar. Você vai dar um pin de diamante para 10 amigas minhas, vai dar em meu nome, e eu vou ganhar 40% de desconto no meu próximo preenchimento que eu vou fazer. Cara, isso é o que se chama de oferta irresistível, não tem como resistir, eu vou dar sim. Bom, resultado. E aí, obviamente, quando a amiga, né, que ganhou o pin de diamante, chegava na clínica, o que eles faziam? Upsell.
vendia alguma outra coisa. A menina chegou, eles fizeram uma avaliação estética e a partir daí falaram, olha, você tem isso daqui que você pode melhorar na sua pele, no seu cabelo, X. Ah, que legal, você gostaria de saber quanto que custa para você resolver isso aqui? Gostaria, legal, custa isso e aí a mulher fechava. Então essa é a estratégia, tá bom? Resultado dessa estratégia. A mentoria com eles foi há umas 2 semanas, mais ou menos. Vou até ligar para eles para saber como que tá agora os números deles. Mas há 2 semanas, os números tinham sido o seguinte. Eles só ligaram para 10 clientes. Só ligaram para 10. Por quê? Porque não deu tempo de ligar para mais gente. Só ligaram para 10, tá? Só ligaram para 10. Tem lá centenas, ligaram só para 10. Desses 10 clientes, eles conseguiram 150 indicações. 150, para ganhar os 40%, 150, foi 40% preenchimento ou 10% qualquer produto. 150 indicações. Dessas 150 indicações, eles ligaram para 60 pessoas. Por quê? Porque não deu tempo para ligar para o restante. Não deu tempo. Ligaram só para 60. Dessas 60 pessoas, 37 agendaram a visita. 37 agendaram, um pouco mais da metade. Lembra que a gente está no meio de uma quarentena, um monte de gente que não está saindo de casa. Se não fosse isso, provavelmente as 60 agendariam. Daí, 37 agendaram a visita. 15 foram na 15 foram na clínica. 15. Dessas 15, 7 compraram. E essas 7 representaram R$26 mil. Ok? Então, olha só, no meio da quarentena, lembra disso, no meio da quarentena. Então, vamos lá, olha só. Primeiro, 10 pessoas, então, olha só que louco, né? Cada cliente representou R$ 2.600 em dinheiro que veio sem que eles tivessem que tirar dinheiro do bolso. Eles tinham produtos lá, mas o produto dele é preço de custo, não é dinheiro do bolso. Entendeu isso? Então, o que você pode fazer? Então, vamos entender essa estratégia. Primeira coisa, o que eu faço aqui? Estratégias para donos de pequenos negócios alavancarem rápido. É isso que eu faço. Alavancagem rápida de pequenos negócios. O que você vai fazer? Primeira coisa, você vai pensar o seguinte. O que eu consigo oferecer de graça, que não vai me custar tanto, até um determinado número limitado, lógico, né? O que eu consigo oferecer de graça? Aliás, aqui da Arte Loja, eu vi a Cláudia me falou de um varejo que tem uma câmera fria dentro do varejo, que vende também loja, roupa para inverno rigoroso em algum lugar do Brasil, não sei onde é, a Cláudia que viu, e a pessoa veste a roupa, entra na câmera, coloca a temperatura que ela quiser, que é a temperatura do lugar que ela vai, e vê se a roupa aguenta ou não. Cara, achei bem bacana essa ideia. Quando o Cláudio me falou, a primeira coisa que eu pensei, cara, dona Gleuza, tem que contar isso pra ela. Então, eu achei bem bacana isso, tá? Então, o que você vai fazer? Primeira coisa que você vai fazer é pensar o seguinte, o que eu consigo dar de graça para pessoas que quiserem, de graça, e que eu não vou ter um custo muito grande, vai. Então, tem um custo muito grande. Depois disso, você vai ligar para os seus clientes e vai falar o seguinte, olha, e o que eu consigo oferecer de vantagem para o meu cliente? Você vai ligar para o cliente e vai falar o seguinte, cliente, não é pessoa desconhecida, é seu cliente, a sua lista de clientes. Cliente, eu estou aqui com um material XYZ que eu estou pensando em dar um desconto muito, muito grande, 40%, 50% de desconto para o meu cliente, para você. E para isso, é só você me indicar 10 pessoas que precisem, que sejam mais ou menos desse perfil aqui. Porque tem que ter o perfil também, né? Só indicar, acabou. Indica, como é que você pega a indicação? Nome, WhatsApp e grau de familiaridade. Primeiro você pega o nome e o WhatsApp. Depois, eu já ensinei como é que faz a indicação, primeiro nome e WhatsApp, depois você passa todos os nomes perguntando o que essa pessoa é sua, isso aqui é sobrinho, isso aqui é cliente, isso aqui é meu marido, isso aqui é... Então, olha lá, tá? Você pega tudo grau de familiaridade, nome e WhatsApp, grau de familiaridade. Depois você faz o seguinte, eu vou te mandar um vídeo curtinho,
de, cara, 30 segundos. Falei isso aqui na live do Paulo, lembra? Na live do Paulo da Escola de Karatê, eu falei isso daqui. Essa técnica, vou falar de novo. Você pega um videozinho e fala para a pessoa assim, você pode mandar um vídeo, lembra que a pessoa quer o desconto, você pode mandar um vídeo de 40 segundos aqui para essa pessoa, e o vídeo basicamente é, olá, por exemplo, digamos que eu mandasse o vídeo, olá, meu nome é Conrado Adolfo, e a pessoa que mandou esse vídeo para você, provavelmente ela quer que você me conheça, ela quer que a gente se conheça, e ela veio aqui na empresa, ela fez um trabalho muito bacana, e ela te deu de presente um XYZ, um peeling de diamante. E então é só você ligar pra gente, pergunta pra ela te explicar o que é isso, que aí você vai entender, tá bom? Então, tô te esperando aqui, de graça, em nome dela. Pronto, acabou. Se a pessoa não mandar, mesmo assim, você vai ligar e vai falar assim, tio, fulano de tal falou de mim pra você? Não. Pô, oh, que legal. Caramba, né? Que coisa, né? Que legal, que coisa. Ele falou de você pra mim, mas não falou de mim pra você? É o seguinte, deixa eu me apresentar. O fulano de tal, ele deu pra você o pino de diamante, ele deu, é seu. E é porque a gente tem essa campanha com clientes nossos, para eles indicarem, para a gente dar. Então é só você passar aqui, não tem preço, não tem nada, é de graça, é só passar aqui, ter o serviço e ter saudações. Então eu quero só agendar aqui a tua vinda aqui. Acabou, é só isso, simples, direto. E a pessoa, obviamente, vai falar com o fulano que indicou, né? Eu falo, cara, é isso mesmo? Você me deu? É só você ir lá e tal. Pronto, legal, fechou o link, né? Ela falou com o fulano e pronto. E, cara, foi muito legal. Dani, aqui minha mentorada, Dani, pega essa estratégia, tá? Dá pra fazer isso com os clientes, tá? Dá pra fazer isso com os clientes. Depois eu quero que você fale pra mim como é que você tá resolvendo o problema de excesso de pedidos lá. A Dani, ela tá com excesso de pedidos. Excesso de pedidos significa, cara, chegou a pedir demais. Chegou a pedir demais, peraí, o que eu vou fazer? Tem muito pedido, tem muita gente querendo comprar aqui. Essa é um efeito colateral, é um efeito direto das estratégias que a gente ensina aqui. Então, vamos lá. Você vai entrar em contato com o seu cliente e daí você vai dar alguma coisa em nome do seu novo cliente, não. Vai entrar em contato com o seu indicado, vai dar em nome do seu cliente, a pessoa vai vir e aí você vai fazer um upsell, você vai vender alguma coisa para ela quando ela estiver lá na sua empresa ou estiver enlouquecida com os pedidos. Só agradecer, Conrado. Legal, Dani. Depois eu vou te mandar um WhatsApp para te perguntar como que tá aí, como é que você resolveu a questão do excesso dos pedidos. E com isso daí, você consegue muito mais clientes. Agora, olha só que interessante, esse mentorado meu, ele, de 10 clientes, ele conseguiu 7. E isso porque ele só ligou, ele conseguiu 150 contatos e só ligou para 60. Ok? 60. 37 agendaram e 15 foram lá e 7 compraram, R$26.000. Mas lembra que a gente está no meio de uma quarentena, no meio de uma pandemia. Se isso daí fosse fora da pandemia, nossa senhora, né? Teria feito R$100.000. Gisele Cosme, que legal que você está aqui. Obrigado pela presença. E se ele fizesse isso fora da pandemia, cara, não teria sido 26, não. Teria sido, sei lá, 260. Né? E lembra que ele ligou só para 10 clientes. Imagina que de cada 10 clientes, ele consiga 10 clientes. Né? Porque ele de 10 conseguiu 7, porque ele ligou só para metade. Agora, digamos que ele ligue para o restante e consiga mais 3. Ele 150 indicações, ligou para 60, ele conseguiu 7 clientes. Imagina que ele ligue para 150 e consiga 10 clientes, né? Factível. Quer dizer, de cada 10 clientes, ele consegue 10 clientes. De cada uma cliente, ele consegue uma cliente. Só que essa cliente também vira uma indicadora. Isso quer dizer que essa cliente, ele consegue outro cliente. Então, não tem fim. Entendeu? É um loop infinito. Então, por exemplo, eu vou fazer isso com os meus clientes. Aí eu ligo para um. Aí esse um me traz mais um. Só que esse um virou cliente, então esse um me traz outro. Só que esse outro virou cliente também, aí esse outro me traz outro. Não tem fim, não acaba. É sem fim, é infinito. Entendeu? Para isso, obviamente, você tem que ter uma oferta muito boa. Não adianta você oferecer pro indicado
um desconto, porque aí ele vai ter que comprar alguma coisa. Não, é alguma coisa de graça, de graça. Vem aqui, mas o cara tem que vir, não é você mandar na casa dele, porque senão... Não, dá pra mandar na casa dele também, dá pra fazer isso com produto que você manda na casa da pessoa, mas aí você tem que ter interação com a pessoa, telefone ou WhatsApp, tá? Porque você vai falar o seguinte, ó, você ganhou o produto X em nome do cliente tal. Ah, legal, eu quero, como é que eu faço? Simples, é só você, eu vou mandar pra sua casa. Vou mandar para sua casa, só que você tem que pagar o frete. Aí é legal você cobrar alguma coisa, tá? Cobra o frete. Frete único pro Brasil inteiro, R$10, R$9, R$7. E aí a pessoa vai falar, ah, legal, então... E aí você vai falar, já que você está pagando o frete, você não gostaria de levar mais alguma coisa? Essa coisa X, por exemplo, você está pagando o frete mesmo? Porque o frete, no caso da pessoa ir até a sua loja, é o deslocamento dela. Ela já pagou o deslocamento dela. Pagou com tempo, pagou com gasolina. Então... Bom, já que ela está lá mesmo, é legal ela levar mais alguma coisa, legal? Só que quando você manda na casa da pessoa, você tem que cobrar alguma coisa. Ela tem que pagar alguma coisa para fazer com que o dinheiro dela, que ela pagou o frete, seja mais valorizado, ou seja, já levar mais alguma coisa, tudo bem? Então essa foi uma estratégia que eu passei para um mentorado meu e deu muito, muito certo. Muito, muito certo. E agora, eu até falei para ele o seguinte, abandona anúncio e faz só isso. Só isso, acabou. Faz mais nada. Por quê? Porque isso deu muito certo. Essa estratégia explodiu, deu muito certo. Então, faz só isso agora. O que eu faço, né? Para quem está aqui, marinha de primeira viagem, o que eu faço é ensinar estratégias altamente lucrativas de negócios. Estratégias altamente lucrativas de negócios. E com isso daí... Obviamente, e estratégias que muitas delas você não gasta nada, tá? Porque pensa o seguinte, por que a gente fala dos 9 públicos, né? Porque você começa sempre com o seu cliente, sempre com o seu cliente, porque você começando uma estratégia de crescimento com o seu cliente, o que acontece é que você não tem o CAC, o custo por aquisição de cliente, que é o custo oculto, né? É o custo da venda, você não tem esse custo. Se você não tem esse custo, o teu lucro é maior na venda. Então você vai pegar uma parte desse lucro e aí sim você vai investir em conseguir mais clientes desconhecidos. Então você primeiro vende para os seus clientes, depois que você vende para os seus clientes, você tem um lucro maior, porque você não tem mais o CAC, o cliente já é seu, você tem o contato dele, ou deveria ter. Pega uma parte desse lucro e investe em anúncios para os desconhecidos. E aí sim, você começa a aumentar a roda. No caso dessa cliente, o anúncio dela foi o peeling de diamante. Que foi o custo que ela teve com um novo cliente, com alguém que foi até a loja dela. Que, cara, é nada, é zero. Por que é zero? Porque é preço de custo, não é preço de mercado, é preço de custo. Eu tenho uma coisa que eu tenho preço de custo e vendo preço de mercado. Então, o que eu vou investir é o meu preço de custo. Não o preço de mercado como eu faria anúncio, né? Anúncio eu estou pagando o preço de mercado do Facebook, por exemplo. Para ele é preço de custo, para mim é preço de mercado. Só que o meu produto, para mim, é preço de custo. Entendeu? Para mim é preço de custo. Então, cara, é uma coisa assim absurda. O negócio cresce num nível surreal. Legal? Então, vai lá, faz isso daí. Porque você vai ver o quanto que isso vai trazer de clientes para você. Ou você traz a pessoa até a sua empresa, ou você leva o produto até a pessoa, mas aí ela pagando o frete. Ok? Legal? Bacana? Então, é isso. A imersão para mim representa um marco, uma divisão de mentalidade, mas principalmente de posicionamento. Eu quero agradecer ao Conrado por tudo que ele está fazendo em nossas vidas também. Eu recomendo muito, muito, muito. Vale muito a pena, porque vai fazer uma mudança muito grande na nossa vida e na vida de vocês também. O que é isso daqui? O que é essa loucura aqui? Deixa eu perguntar aqui para essas pessoas uma coisa. Vem cá, vocês indicariam esse treinamento para essa pessoa que está aqui nesse vídeo? Sim